Opa, e aí? Eu sou a Tério e bem-vindos ao meu canal. Eu fiz uma fanart da Acalcagaria, de Little Witch Academia. Foi um desafio do Discord que fizeram, o desafio é de fanart. Eu tentei fazer ela um tanto quanto mais a estética e tudo mais. Tentei deixar o visual dela um pouquinho mais pop. Eu acho que eu consegui muito bem o que eu queria. A minha pintura digital eu consegui o que eu queria. Tô aprendendo ainda a mexer um pouquinho mais nesse ramo de arte digital e tudo mais. Então eu gostei muito do resultado. Consegui fazer um efeito de luz e sombra da hora. Minha lineette não ficou tão boa, mas a gente vai aprendendo com o tempo e tudo mais. Eu gostei muito do projeto final, espero que vocês gostem. Eu vou deixar passando aí no final agora. Me despeço de vocês. Valeu, falou!